leva a mal. É o ditado que assim o diz. Virou por sorrisos e gargalhadas, lufadas de boa disposição, conversas de amigos partilhadas, com brindes em nome da tradição. A festa é bonita, nós gostamos dela, a ilha se agita e fica tão bela. Venha saudação, cumprimenta o povo, e o coração quer sorrir de novo. Abraço apertado pela juventude, um beijo bem dado e haja saúde. De mãe, mulher também é dona do seu lar, lutou contra a desigualdade e hoje ganhou um novo lugar aos olhos da nossa sociedade. Cuidam do seu ninho com amor profundo, semeiam carinho à volta do mundo, consideração pelo seu trajeto, admiração, palavras de afeto. As nossas cantigas trazem por partida palavras amigas às mulheres da ilha. Ao dar um já seja a felicidade, a vida voa noutra direção. Será que no céu traz liberdade, pisa o mar, a terra e o chão. Ser livre de qualquer um preconceito, respeitar aquilo que Deus formou, sabermos que todos temos direito e que o ser humano se igualou. Homem ou mulher, direitos iguais, só amor se quer, nem menos nem mais. A vida é boa, ser feliz também, se cada pessoa quer viver por bem. Paz e amizade, justiça e respeito, paz e liberdade, que temos direito. Põe-se a ouvir versos de amor, no peito vai brilhando a gargantilha, os folhos dançam suavemente. Vejam e digam que esta ilha é a estrela mais reluzente. Estes 4 dias passam a correr, tantas alegrias podemos viver. Há festa na rua, teatro na sala, até diz a lua, é noite de gala. Dançam as paixões deste festival, cantam os salões, viva vocês. Vamos mudar, já estamos fartas de ser.
não pode fazer nada. Almojão, mas é que se consola. Mesmo apetece mesmo, doar de sexo para rapaz. Nem sequer um bailinho a gente pode organizar. E qual é o mal que faz? É, a maior parte das danças é homens só. Eles estão mais à vontade, com certeza. Oh, Dina, tem dó, ser mulher é uma tristeza. É uma coisa muito complicada. Até já fizer este estudo. A mulher não pode fazer nada e o homem pode fazer tudo. É, a gente está sempre lixadas. Olha, fazer xixi é um exemplo ilustrado. A gente só pode mijar sentadas e eles em pé e em qualquer lado. Olha, e estou cismada em mudar, que ser homem só traz vantagens. E só na ceia essa mãe vai gostar, que ela não é assim muito dada a estas viagens. Olha, mas tu mudas e muito tamanho. Que ser homem é bem melhor que ser mulher. Olha, e deixa estar aqui, fala com a mãe e eu entendo com ela se diz que quiser. Ai, as minhas filhas são do melhor que existe. Nunca deram a razão que deixasse a mãe triste. Elas então ainda não estão namoradas, mas já estão bem crescidas. E eu estou inquieta para as ver casadas e cuidarem das suas vidas. Oh, Madalena, Madalena! A mulher, esta vida de mar é tesa. O que é importante é saber nadar. Rica mãezinha! Olá. O que é que a mãe está aqui a fazer? Olha, estava aqui a falar sozinha. A falar sozinha? Olha, cá sempre ouvi dizer quem fala sozinho. Oh, estou a lutar para si. Mamãe, estava aqui a pensar em vocês. Quando é que vocês se vão namorar? Ih, mãe, outra vez? Não tem mesmo outra coisa para falar? Olha, estou farta de ser mulher e quero ser rapaz. Oh, Joana, tu cala-te sequer. E qual é o mal que faz? Ah, mãe, ser homem é muito melhor, ser mulher é só trabalhar. Ser mulher tem muito pormenor e ser homem é sempre a andar. Vocês endoideceram ou andaram a beber? Não, se calhar vocês beberam. O que é que vocês estão a dizer? Olha, a Joana quer ser mais. Ela diz que não se sente bem. E cá ainda sei porquê, mas eu acho que vou fazer o mesmo tamanho. A gente pode ir para o café e ficar a jogar todo o dia. E fazer xixi em pé. Só isso é uma alegria. Parem vocês quietas, vocês não estão discretas. Temos que chamar um doutor. Oh mãe, eu não quero doutor nenhum. O meu problema é só um. Homem, quer ser o homem, se faz favor. O patrão é sempre mais do que uma patroa. Homem, e o bedião é sempre mais que uma bedioa. Tanto, mas tanto que vos ensinei e já estou metida em sarilhos. Onde será que eu errei? Daqui a nada já não sei se tem filhas ou tem filhos. Oh, Madalena, Madalena! A mulher, esta vida de mar é tesa. O que é importante é saber nadar. Um homem faz o que lhe apetecer. A mãe é que é o melhor para mim. Então, a mãe tem que entender que mudar de sexo não é um fui. Ah, para amor, deste tamanho ninguém vai morrer, nem tem outro remédio. Fica assim. Pois que remédio se não ficar assim? No fim de contas, eu sou a vossa mãe. E o que tiver destinado para mim não está destinado para mais ninguém. Amo, o nosso destino é fazer essa transformação. Amo, a Dina passa a ser o Duino e passa a ser o João. Ai, misericórdia! Vamos mudar, deixamos partir. Mas agora, nem que me torça, o que tem que ser, tem que ser. E o que tem que ser tem muita força. A minha vida foi só maravilhas. Agora vão começar os sarilhos. Toda a vida tive duas filhas, mas agora vou ter dois filhos. Ai, Madalena, que tu te inquietas. Vais ter alhos num bate de cebolas. E te coastas para elas serem discretas. E elas não passam é duas tolas. Oh, Madalena, Madalena! É melhor esta vida de mar é tesa. O que é importante é saber nadar. Olha, isto vai ser altamente. Se gajo deve ser mesmo fixe. Olha, mãe, ninguém enriça com a gente. O orgulho da mãe que se lixe. A mãe, a gente não quer ser mais a gente. Que culpa é que tens de pensar assim de frente? E julgava que as minhas raparigas se iam namorar e casar. Homem, são coisas antigas. Se é homem, é que está a dar. E a mãe tem é que apoiar, que a gente quer o apoio da mãe. E a mãe até pode na questão. Mas a mãe tem que apoiar também. Eu apoio, tu apoias, aquela apoia, vamos todas apoiar. A mãe é uma joia. Tu só dizes isso é para mamar.
Olha, a gente já tem o apoio da morte. Agora a gente precisa de alguém que era assim entre quatro sexos com a gente. Olha, algum que tenha vontade de ser rapariga de verdade. Tu conheces alguém assim de repente? Oh, ninguém vai aceitar. Tu achas que alguém quer? Se calhar algum rapaz tem vontade de ser mulher. Olha, então temos dois ali. Ué, chega-se vocês aqui. Vocês querem ser mulher? Pois, eu não sei. Homem, eu também não sei. Mas eu não sou teleirão, ok? Oh. Se os for capazes, é só fazer umas rezas antigas. A gente passa a ser os rapazes e eles as raparigas. Vocês não querem mesmo ser mulheres? Olha, pois, eu cá não sou então. E tu, ué? Queres ou não queres? Olha que ser mulher é melhor que ser teleirão, ok? Pois, olha, eu acho que eu vou experimentar. Eu, na verdade, sempre gostei de ser uma mulher. Oh, então, sendo assim, também me quero transformar. Mas que estou, faz tudo o que este fizer. Vocês aceitam os dois? Oh, Joana, avisa a mãe urgentemente. Ela tem que saber, é que senão depois ela ainda diz que não conhece a gente. E vou dar um toque a ela para ela ver este teatro. Ei, ela pode estar, Joana pode ver. Tomães! Olha, a gente já está prontas para se transformar. É, a mãe que venha depressa para cá se quiser acompanhar. Tá bom, é por aí, é. Tá bom, tem jeito. Ela já vem. Oh, vocês, e cá, estou no bolso. Como é que vamos fazer? Isso é algum jogo que deu? Não há nada. A gente vai ali para trás, dá uns abraços apertados e depois aquilo é zaz. Estamos transformados. Ai, vocês, e vim sempre a correr. Vocês vão se mesmo transformar? Ai, Jesus, como é que vai ser? Nem sequer quero imaginar. Oh, Madalena, Madalena! A vida de mãe é tesa. O importante é saber nadar. Ah, mãe, olha, isto é muito fácil. A gente vai ali para trás e a mim fica aqui à frente. Aqui ei. À frente? Aí. É, o ponto fecha e a gente faz. A transformação. Ponto fecha e a gente faz a transformação rapidamente. E fica aqui. Aí, okay. Aí. Ai, que pequenas gestas para me tirarem a juízo. Vocês sabem o que aqui preciso? De rezão a pesquinha e vocês vão ter que me ajudar. Porque é assim, meus irmãos. Se eu tivesse ido para a freira, não tinha o coração nas mãos, desta maneira. E preciso da vossa ajuda. Eu ainda rezo como o senhor padre ensina, mas é parecido. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ai, Jesus, isto custa tanto. Pai nosso, ajuda a eles, a elas, que cá na posse. Ave Maria, cheia de graça. Esta canalha é uma desgraça. Santa Maria, ouve as minhas orações. Ai, que elas já se estão a transformar. O barulho só pode ser. Ai, Jesus, Jesus, que elas estão a gritar. Será que está a doer? Ai, Santa, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, e faz com que os filhos meus não passem muitas dores. Pai nosso, Pai nosso, Pai... Ai, pareceu-me que não demorava tanto. Oxalá tenha ficado uma coisa de jeito. Ah, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, olhe vocês o que está aqui feito. Com aquela transformação. O João e a Dina gostam nada, mas eu estou sempre a fazer confusão. Oh, Madalena, Madalena! Outra vez? É melhor esta vida de mãe, tens. O que é importante é saber nadar. Tu sabes? Não. Para que dizer? Oh, Madalena, Madalena! Tu gostavas de passar um carnaval de frio? Vamos fazer um bailinho só com mulheres. Gostavas de sair com a gente? Claro que eu aceito e muito obrigada por terem lembrado de mim. Olha, então está feito, combinado. Isto com mulheres é assim. Ser homem era muito complicado. Era uma tortura. Ainda bem que chegou ao fim. Olha, então. Vamos lá, vamos. Oh, fogo, já perdi. Homem, já me estou a fartar. Se o homem não se passa nada.
nariz é que soa. Até a ponta do nariz já foi que soa. Oh, tu não sequer me digas nada. A minha memória parece que foi retreada. Ficou só aquilo que era preciso. Eu cá não consigo pensar em nada. Será que me tiraram um juízo? Oh, o juízo parece que ficou mole. Parece que perdeu ampés. O meu só pensa em futebol, em carros e em mulheres. Olha os meus filhos jeitosos. Ai, vocês são o orgulho da mãe. Bonitos, fofos, maravilhosos. Ei, ei, o que é? Eu gosto muito de vocês também. Mas a mãe está contente da gente ter se transformado. E gostava muito a Dina. Mas o Dina é diferente. O Dina é um borracho com medante. Coisa mais linda. Olha o olho como tu és. E eu também sou um borracho. Não, tu nadas. Um borracho nunca serás. O que tu tens é as ventas do macho. Olha, mas é tu nem que te arrependi. E quem nunca me viu te transformado? Seu homem é muito absurdo. E estou quase sempre desfruto. Ou estou com sono, ou estou cansado. Ou estou com sono, ou estou cansado. Olha assim, eu fartei-me de avisar antes dessa transformação. Mas vocês não querem acreditar que uma mãe tem sempre razão. Madalena! Madalena! Esta vida de mãe é teisa. O que é importante é saber nadar. Folga-te na semana. Ai, isto de ser mulher é uma alegria. Ficamos muito agradecidas. Ah, pois, o que a gente queria era que vocês estivessem arrependidas. Perfeita. Maldita transformação. Seu homem é uma porcaria. Olha, pois, tens toda a razão. Até aí, a gente já sabia. Olha, eu nem sei o que vos diga. Ninguém percebe vocês. Primeiro já queriam ser raparigas, agora já querem ser outra vez. E o pior é que essa transformação só resulta uma vez. Então não há salvação. Acostume-se vocês. Assim? Como é que um homem é capaz de viver sem juízo? Eu, o que é que um homem faz? Para que é que um homem é preciso? Oh, Madalena, temos que começar a ensaiar que o carnaval está mesmo a chegar. Tu queres sair com a gente ou não queres? O que é que vocês vão ensaiar? Olha, são um balinho e vou decolar. Navas, que é um balinho só de mulheres. Um balinho só de mulheres? E porquê que os homens também não podem ir? Porque eles só enriçam, pelo amor de Deus. Olha, João, tu fazes como quiseres. A mãe então vai sair. Oh, vocês que deixem a gente ir também? Somos homens, mas não faz mal. Olha, o meu som sempre foi com a minha mãe num balinho de carnaval. Oh, que eu não quero ver mais ninguém. Oh, Dino, foi uma asneira muito grande que a gente fez. Oh, João, a tua espera e cobro contigo também. Ué, olha, fica-se com eles. Vamos embora. Pois tens vindo bem a tempo. Já vou, então. Ai, vocês, aqueles desgraçados, aqueles pequenos, só me tiram o juízo. E preciso de rezar mais um bocadinho para ver se a coisa melhora. E vocês que rezem mais eu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ai, Jesus, isto custa tanto. Pai nosso, ajudai eles que cá na posse. Ave Maria, cheia de graça, o que é que tu queres que faça? Santa Maria, Mãe de Deus. Não. Santa Maria, ouve as minhas orações. E vigiai de noite e de dia aqueles dois clarões. Oh, Madalena! Não me interrompas com o Nosso Senhor. É mulher, a vida de mãe é teisa. O importante é saber nadar. Mãe, olha nós! As tuas filhas adoradas! Estávamos tapadas e de repente estamos transformadas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a sorte de vocês é que é reitamos. É verdade, é verdade. Se não... Ah! Mas o meu cabelo das pernas ficou! Ai, que vergonha! Está aqui dessa maneira! Ah, pelo amor de Deus, o meu também bloqueou! A gente tem a dele a quanta queira! Olha, não faz mal, que no inverno o cabelo é aquecimento natural! É que se quer alguém tenha a ver assim dessa maneira! Aquela é todas as que estão aqui, sejam antigas ou modernas, tem mulher com gadelha para aí que tem gadelha para fazer trancinhas nas pernas! Mas vocês transformaram
separam-se outra vez? Pois é, somos todas mulheres agora. Assim já podemos ir bailinho de vocês. Oh, claro que sim, vamos embora. Oh, isto foi um milagre, com certeza, porque eu fartei-me de rezar. Oh, Madalena, Madalena! Diz. Já não posso. Olha a televisão. Esta não se transforma. Eu tinha uma coisa para dizer. A vida do mar é crise. O importante é saber nadar. Ele, todos lhe chamam Senhor Carnaval. Em quatro dias é especial, é comandante desta tradição. Eles trocaram beijos numa sociedade, e assim nasceu-lhe uma grande amizade, a mais bonita e alegre paixão. E somos nós herdeiros deste amor, que é imolado neste palco da vida. Mas nos poemas do autor, a história é mais sentida. Depois foi Deus que uniu este casal, para cantarmos juntos desta maneira. Bendito sejas Carnaval, bendita sejas, ó Ilha Terceira. Suportou como quem guarda um grande tesouro. Amor são as carícias dadas com gosto, os beijos ternos que acalmam o desgosto, ou as palavras que valem ouro. Vai em cada ruga está a dedicação de quem trabalha para dar o pão aos filhos lindos que acolheu. Mãe, não há no mundo palavra mais doce, por ser aquela que ao mundo nos trouxe e que à vida nova vida deu. Este orgulho não traz grandeza, é simplesmente amor por quem nos ama. É sem dinheiro ter riqueza e sem lume ter chama, porque família é refúgio de afeto, porto seguro de marés mansinho. É ter o coração completo só com amor e carinho. Música é o remédio para cada alma, a esperança que canta e acalma em versos doces e harmonias. Versos são as palavras que falam de nós, coisas da vida cantadas pela voz, recordações que trazem alegrias. Somos da sociedade da terra já, onde a música é talismã da freguesia e seus habitantes. Crescemos dando valor a cada partitura, lendo nas pautas amor e ternura e as saudades dos que estão distantes. O nosso lar é o vosso também, paz e amor é o nosso lema, com a Senhora de Belém dando a proteção suprema. A terra está enquanto vos espera, vai contemplando estes nossos laços, pois meus amigos, quem nos dera receber-vos com abraços.
águas do mar. Fogão deu-nos a imaginação ardente, este calor que faz unir a gente, esta paixão que não dá para explicar. Angra, sempre constante, muito nobre e leal, eleita património mundial, pela riqueza que tem sua história. Praia será sempre muito notável cidade, por toda a sua sublimidade, reconhecida por grande vitória. São 30 filhas que guardas no ventre, tanta beleza espalhada por aí. Teu coração palpita entre os que mais gostam de ti. Terceiras os versos que cantei, o paraíso que nos faz viver. O amor que te dediquei é fogo que arde sem se ver. Da Bárbara e é um elemento da vossa filarmónica.